Boa tarde, pessoal. Estou hoje aqui em Juncal, estrada de Juncal, aqui na Gaiola, aqui em Extrema, Minas Gerais. Estamos aqui, ó, com a MC Lolo. E aí, MC Lolo, o que você tá achando aí de estar nessa paisagem aqui, ó, esse mato maravilhoso? Hein, MC Lolo? Olha lá as gauchinhas, e aí, gauchinhas? E aí, gauchinhas? Aí na piscina, curtindo. Guilherme lá atrás. A galera lá jogando um bilharzinho lá no fundo. Tamo aí, pessoal. Uma terça-feira gostosa aqui em Extrema. E convido vocês. Vem pra Extrema, pessoal. Meu, a Praça de Extrema é muito bom. Aqui é um lugar muito gostoso, calmo, tranquilo. Um ar puro, um ar gostoso. Estou aqui na Gaiola. Mais pra frente aqui tem a pousada da primavera da minha tia Isabel. Né? Se você quiser vir aqui, tem a Gaiola do Chico. Muito boa aqui, pessoal. Muito bom. Tô para trazer o PSG, os só São Paulinos e por aí vai. Muitos projetos meus aqui. Né, MC Lolo? Fala aqui, MC Lolo. Fala aí, pessoal. Canta uma música aí, uma música de Deus aí. Manda uma mensagem pro pessoal. Tudo posso naquele que me fortalece.